Oi, gente! No vídeo de hoje eu vou responder com mais detalhes duas perguntas que eu recebo com muita frequência, que são: qual é o corte do seu cabelo e qual é a cor do seu cabelo? Bora lá que eu vou contar tudo pra vocês nesse vídeo. Como eu falei, eu recebo essas perguntas com muita frequência lá no meu Instagram e aqui também nos comentários do YouTube, enfim. E eu percebi que não tinha nenhum vídeo muito atualizado sobre isso, então aqui estou pra contar tudo pra vocês. A primeira pergunta, então, que eu vou responder, né, é sobre o corte do meu cabelo. Seguinte, sempre que eu vejo essa pergunta lá no Instagram ou aqui nos comentários do YouTube, assim, dá até vontade de rir, porque meu cabelo não tem um corte muito certinho. Eu confesso pra vocês que a última vez que eu cortei o meu cabelo em salão foi em março de 2018, lá no Salão Dondoca. Vou deixar umas ceninhas pra vocês aqui, eu lembro que eu até gravei. E aí foi a última vez que eu fiz realmente um corte, assim, no meu cabelo, tudo certinho, em salão, sabe? E aí, depois disso, eu só fui mantendo eu mesma, sozinha, em casa, esse mesmo corte, tá? Então eu ia lá e cortava as pontinhas, fazia uma camada ou outra, enfim. Na verdade, eu fiz um corte no salão, que foi o corte bordado, no início desse ano. Mas ele é um corte apenas pra tirar as pontas duplas, né? Então eu não tirei no comprimento, tá? Eu não fiz nenhuma camada, nem nada. Então esse corte meio que não conta, né? Porque ele só tira as pontas duplas mesmo, ele não altera em nada o comprimento do cabelo, né? As camadas, nem nada. E aí você deve estar se perguntando: nossa, mas se a última vez que ela cortou o cabelo dela foi em março de 2018, era porque o cabelo dela tá enorme. Pois é, é aí que tá. Eu sempre fui viciada na tesoura, sabe? Eu sempre gosto de ficar tirando as pontinhas do meu cabelo. Sempre que o cabelo tava mais ressecado, eu mesma ia cortando as pontinhas em casa, ia tentando manter esse corte que eu fiz lá em março de 2018, por isso que o meu cabelo nunca teve um crescimento tão rápido, tão acelerado, porque eu sempre fui de cortar as pontinhas em casa. Por isso que nesse ano de 2020, eu comecei o projeto Ana Rapunzel. Eu vou deixar o vídeo aí nos cards pra vocês, e nesse vídeo eu até explico, né, que eu sempre fui aí viciada na tesoura, gosto de tirar as pontinhas do cabelo. Então, basicamente, foi isso. Eu sempre fui mantendo esse corte que eu fiz lá em março de 2018. E tá, né, qual é esse corte? Basicamente, é um corte em camadas. Eu falo que o meu cabelo não tem um corte muito certo, porque como eu mesma que fui cortando nesses últimos meses, eu não posso dizer que o meu cabelo está com o corte mais certinho do mundo, né? Porque é o corte que eu mesma estou fazendo. Mas basicamente é um corte em camadas, então não tem muito mistério. Se vocês olharem o meu cabelo, vocês vão ver que ele é mais em camadas mesmo. Aqui ele é um pouco mais comprido, aqui tem mechas mais curtas. Ó, eu tenho uma leve... não é bem uma franja, né? Mas aqui as mechas são menores. E basicamente esse corte em camadas, eu acho que é um dos cortes que mais valorizam o nosso cabelo cacheado, crespo. Então, pra quem quer o corte parecido com o meu, é isso, gente. É um corte em camadas. Lembrando que esse corte em camadas, ele é pensando no fator encolhimento do meu cabelo. Então, aqui, ó, meu cabelo já tá desencolhido. Mas quando essa parte aqui de baixo tá mais encolhida, dá a impressão de que o meu cabelo tá mais reto. Mas eu faço essas camadas já pensando no desencolhimento do meu cabelo aqui embaixo. E aí, agora que eu tô no projeto, né, de deixar o cabelo crescer, eu só tô evitando de ficar cortando sempre essas pontinhas e fazendo sempre mais e mais camadas. Se eu fizer algum outro corte, se eu mudar alguma coisa, se eu cortar as pontinhas, eu conto depois pra vocês, enfim. Mas o que eu tô fazendo ultimamente é só cuidar muito, muito, muito do meu cabelo, cuidar muito das pontas pra eu conseguir ter um crescimento saudável. Inclusive, hoje meu cabelo não está nos melhores dias porque eu já estou de vários day after, tive que improvisar uma revitalização aqui, mas é isso. E agora, a segunda pergunta, que é sobre a cor do meu cabelo. Seguinte, essa também é uma pergunta que me dá vontade de rir, gente, porque também não tem algo muito específico. A última vez que eu pintei o meu cabelo também foi em março de 2018. Também tem um vídeo aqui no canal, eu vou deixar as cenas pra vocês. E quando eu pintei o meu cabelo, muita gente perguntava a tinta, mas basicamente não tinha uma tinta específica. A Paula, lá do Salão Dondoca, que pintou o meu cabelo, ela fez uma mistura de várias tintas pra chegar no tom que eu queria, que era um tom mais cobre, né? Eu queria um resultado, assim, tipo de morena iluminada, sabe? Mas nada muito frio. Eu queria cores mais quentes, por isso que foi tudo mais voltado pro cobre e pro mel. E eu não fiz retoque dessa tintura, sabe? Eu não apliquei nenhum tonalizante depois, não fiz nenhum retoque mesmo. E aí a tinta vai mudando, né, com o tempo. Então, depois desse dia que eu pintei, né, uns meses depois, eu sempre recebia perguntas: Ana, você tá mudando a cor do cabelo? Você tá tonalizando? E eu não fazia nada do tipo, tá? Eu só fui deixando a tinta mesmo. E acaba que a tinta vai dando uma desbotada, vai mudando um pouco a cor.
Por isso que o meu cabelo foi mudando, sabe, aos poucos. Tinha alguns momentos que parecia que ele ficava mais claro, em outros momentos parece que ele ficava com um tom mais vibrante, porque ia mudando de acordo com o tempo mesmo, né? A tinta ia desbotando e tal. E também de acordo com a luz que eu uso. Ó, aqui, ó, eu tô mais distante da luz, né? Então o meu cabelo tá bem mais escuro. Agora, se eu chegar mais perto, reparem que o meu cabelo fica mais claro. Então o meu cabelo sempre mudou muito de acordo com a luz que eu uso, né? Se é uma luz mais quente, mais fria, se eu tô mais perto ou se eu tô mais longe da luz, se eu tô na luz do sol ou se eu tô na luz artificial. Então muitas vezes quando eu apareci em fotos usando a luz do sol, dava a impressão de que o meu cabelo tava muito mais claro ou muito mais quente. Enfim, sempre variou muito, mas a última vez que eu pintei mesmo o meu cabelo foi lá em março de 2018 e eu já não consigo mais falar qual é a tinta pra vocês, porque, como eu falei, a Paula fez uma mistura de várias tintas pra chegar no tom que eu queria. E aí já é algo muito importante que eu queria falar com vocês. Sempre que vocês forem pintar o cabelo de vocês, nunca falem pro profissional, ó, eu quero essa tinta que fulana de tal usou no cabelo dela. Não. Você tem que falar pro profissional, olha, eu quero essa cor no meu cabelo, e aí o profissional vai fazer a mistura de tintas, né, pra chegar naquele tom que você quer. Porque cada cabelo é um cabelo, cada cabelo tem um fundo diferente, cada cabelo demora mais pra abrir, tem cabelos que levam mais tempo pra pegar a tinta, outros precisam descolorir, enfim. E outra coisa também que eu queria dizer é que eu não descolori o meu cabelo quando eu pintei, a gente só usou as tintas mesmo, não precisou descolorir pra chegar no tom que eu queria, porque não era um tom muito claro, né, então eu nunca fiz nenhuma descoloração no meu cabelo. E aí pode ser que você esteja se perguntando se eu escureci o meu cabelo nesse tempo, né, porque olhando aí as cenas, hoje ele tá mais escuro do que ele tava, né, um tempo atrás. E a resposta é não, eu nunca fiz nada pra escurecer o meu cabelo, mas é como eu falei com vocês, né, eu sempre fui de ficar cortando as pontinhas e tal, então hoje o meu cabelo já tá quase 100% natural, ele já tá quase sem tinta alguma. Eu não posso dizer que ele já tá 100% natural, porque eu acho que ainda não tá. Eu acho que em algumas pontas ainda tem um restinho de tinta, sabe? Ó, aqui tá vendo que tá um pouquinho mais claro, em algumas mechas, sabe? Mas resumo de tudo, eu tô gostando muito dele assim, sabe? Eu pensei em pintar de novo, em fazer outras luzes, mas eu tô gostando demais da cor que ele tá no momento. Como eu falei, eu não sei se já é a cor dele 100% natural, se ainda tem tinta em algumas pontinhas, mas eu tô amando ele assim no momento. Eu não pretendo pintar ele por agora, também não pretendo cortar ele por agora, né, porque eu tô aí no projeto pra deixar o cabelo crescer. Eu tô realmente gostando muito do meu cabelo assim como ele está no momento. Ah, e outra coisa também, talvez vocês achem que o meu cabelo tá mais claro do que antes de eu pintar ele lá, né, antes de março de 2018. E aí é que entra aquela coisa que eu falei da iluminação na hora das fotos e vídeos. Lá pra 2016, 2017, eu lembro que eu usava uma luz mais fria pra gravar vídeos, então isso fazia com que o meu cabelo ficasse mais pretinho, sabe? Não ficasse tão quente. E eu também usava muitos filtros frios nas minhas fotos. Hoje eu uso muito mais filtros quentes, uso uma iluminação mais quente, gosto de tirar mais fotos ao ar livre. E isso é algo que acaba valorizando mais a cor natural do meu cabelo, né? Meu cabelo é um castanho, então acaba que isso valoriza mais a cor do meu cabelo e às vezes deixa ele nesse tom mais quente mesmo. Ufa, finalmente contei tudo pra vocês. Esse vídeo, ele não é um esclarecimento, né? Tipo, nossa, tenho que esclarecer algo sobre o meu cabelo. Muito pelo contrário, é mais pra dar dicas pra vocês, né? Porque eu sei que muitas de vocês se inspiram, né? Querendo ou não, vocês se inspiram no meu cabelo, no corte dele, na cor. Então é mais pra dar dicas pra vocês, pra contar mesmo, né? Como que tá sendo a cor e o corte do meu cabelo nesse momento, tá? Não tem nada muito certinho, muito específico, mas eu espero de verdade que esse vídeo tenha ajudado e tenha esclarecido aí as dúvidas de vocês. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!